fazer uns trabalhos pra mim, só isso. Eu sei que você roda com ele. Tentei chamar no rádio, mas não consegui. Bom, se você falar com ele, diz pra ele passar aqui pra dar um oi pro Cope. Eu ficaria muito grato. Desligo. Aí, Cope, esse cara que eu tô caçando, quem ele matou? Isso importa? É só mais uma recompensa, não é? Não, olha, não importa. Eu só quero saber os nomes. Quem foi, Cope? Um deles foi um cara chamado Randall. Tava no acampamento há quase um ano. Não conheço os outros dois. Quer que eu descubra? Não, eu acho que não. Acha o filho da puta e me chama. Desligo. Combustível. Agora sim. Acho que já deu. Preciso olhar mais de perto. O caminho é certo de novo. Olha ele ali! Capacete prateado. Tanque vermelho. É ele! A merda! Que diabo! Você achou que podia entrar no acampamento do Copeland e atirar na porra toda, é isso? Matar um pessoal, roubar as paradas deles e sair rodando. Tipo se tivesse ido fazer compras no shopping. Deixa ele escapar, Dick! Você vai! Você não vai escapar! Vai se fuder, vagabundo! Tá trabalhando pro Copeland!
Vai pro inferno! O que você fez, seu filho da puta? Não, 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 não! É, pois é, o Cope meio que não aprova isso. Eu também não curto muito, quer saber? Isso estraga a fama dos vagabundos. E se você tivesse atirado no Manny, quem ia arrumar minha moto? Seu imbecil de merda. Vai se fuder! Você é um dos jagunços do Copland! Sua putinha! É isso que você é! É uma putinha! Cope, tá feito. Peguei ele. Anota as coordenadas e manda teu pessoal pra cá. Você. Ele tá vivo? Aí. Aí, vagabundo. Sim, ele tá vivo. Mas não posso prometer por quanto tempo ele vai continuar assim. Desligo. Diz pra ele, vagabundo. Diz pra ele que eu mandei. Diz pra ele que eu mandei ele se fuder. Boozer, você tá aí? Tô ligando pra saber como você tá. É, Dick, eu tô aqui. Aguenta aí.